para nós que somos empresários aí é muito importante isso aí, porque nós conseguimos divulgar melhor nosso produto e mostrar que o produto nosso é bom e está no mercado. É, os eventos de churrasco mesmo movimentam o Brasil todo. Então na Viraí fazia se necessário ocorrer isso. Então estamos aí para brilhantar e tentar trazer, né, alguma coisa nova para na Viraí também. É, né, uma oportunidade deles conhecerem e nós também de expor nossos produtos. É um hobby que eu tenho, mexer com churrasco. Faz muitos anos, desde 97 eu trabalho. Já fiz várias festas já, de aniversário, casamento. Não tenho buffet, Júnior, mas é um hobby que eu tenho. Então tem pessoas que nascem para cantar, outros nascem pra, que gostam de cozinhar. Esse foi um hobby que eu sempre gostei de participar. Movimenta a economia, faz com que as pessoas participem também e alavancar a economia do município também. Gente, esse evento ele é essencial para o nosso município. É um evento onde que reúne famílias, reúne pessoas diferentes, culturas diferentes, em prol de um entretenimento só, que é o churrasco, a comida, né, a gastronomia, que é o que a galera mais curte. Um sonho realizado para nós na Viraiense aí, que o negócio tá formidável, o negócio aqui tá muito bom. Há 2 anos atrás, a gente ficamos 2 anos sem trabalhar, foi um momento muito difícil para nós. E hoje está acontecendo isso aqui, para nós é muito gratificante, né? Ter sobrevivido a isso para estar aqui, para fortalecer ainda mais a nossa cidade, fortalecer ainda mais o nosso trabalho, né? E a nossa história. Prefeitura de Naviraí, nossa cidade, nosso lugar.